TechSports, sistema e aplicativo integrados. Um jeito fácil de gerenciar a sua instituição esportiva. Simples de usar e intuitivo. Você vai conseguir gerenciar, comunicar, controlar, desenvolver e expandir. Tudo isso para tornar a sua instituição prática e objetiva, tanto na área administrativa quanto na área técnica, atingindo o nível máximo de excelência nos serviços entregues aos seus clientes. Quer saber mais sobre os benefícios da TechSports? Entre em contato agora. Pensou em tecnologia no esporte? Pensou TechSports. Oi, pessoal. Meu nome é Marcelo Ferreira. Sou o diretor da Ferreira Automotive Service. E estamos aqui mostrando o nosso ambiente para vocês, onde trabalhamos com veículos importados, prêmios de diversos lugares do mundo, marcas como Ferrari, Lamborghini, Porsche, Land Rover, entre outros. Estamos aqui para poder ajudar em qualquer solução no ramo automotivo, na parte de manutenção, com mais de 25 anos de experiência no ramo de veículos premium. Trabalhamos com os principais equipamentos diagnósticos do mercado. Nosso site e nos acompanhe nas nossas redes sociais. Venha nos conhecer, estamos de portas abertas na Ferreira Automotive Service em Porto Alegre. Tá aí, galera! Muito boa noite aí a todos, pessoal! Estamos aqui, então, ao vivo, direto aqui da Liga ZGT. E vai começar a nossa temporada 29. Vai começar a nossa quarta etapa do campeonato Circuito de Fuji. O circuito de Fuji, que fica localizado na cidade de Oyama, na província de Shizuoka, no Japão. É um circuito aí que tem 4.563 metros de extensão. Fica aí próximo ao Monte Fuji. O circuito tem 16 curvas que compõem esse circuito. Serão realizados 25 voltas de corrida. O treino classificatório já está valendo. Vamos acompanhar aí as feras do automobilismo virtual aqui na telinha da Liga ZGT. E quem vai estar aqui conosco, galera, para trazer todas as informações da corrida, da prova? Ele, Arnaldo Câmara. Muito boa noite, Arnaldo. Tudo bem? Boa noite, Zoqueiro, tudo bem? Tudo ótimo? Boa noite a todos aqui que nos estão assistindo, né, Zoqueiro? Cara, é bom. A corrida da divisão da 10, né, Zoqueiro, é sempre muito boa, muito disputada, né? E aqui, dessa vez também não vai ser diferente. É uma pista com uma reta muito grande, né? Então, tem ponto de ultrapassagem. Né? Mas ela é técnica, ela tem um miolo que é muito de primeira e segunda, então tem curva de alta, curva de baixa. Vamos torcer para que seja um belo espetáculo. Estamos aí, olha o Salles, o que era? O Salles na P1 aí, virando 36.053, voltasse aí. Voltaça dele, Arnaldo. Voltaça aí do Salles, 36.053. Tem o primeiro tempo. Rodolfo Zonta tem o segundo lugar. O Tandy é o terceiro. JC Pimenta é o quarto colocado. Thiago Reis em quinto. Aí temos o Dudu em sexto. Gabizeira é o sétimo. Harlon Prazeres é o oitavo. Boyzinho é o nono. Vini Marques é o décimo.
Em 11º temos Aldas Souza. O Braga é o 12º e o Marcelo na 13ª colocação. São os tempos dos pilotos por enquanto aqui em Fuji, né, galera? O treino classificatório. Faltando aí 1:40 para o final. O pessoal ainda vai ter essa volta e mais uma, Arnaldo. É isso aí. O Aldaz entrou no box aqui. Vamos ver se dá tempo, né? Ele tem que botar um combustível. Se bem que ele não vai trocar pneu, né? Se trocar pneu é complicado. Porque esse pneu demora mais de uma volta para aquecer, né? Então ele trocou pneu. Vai ter menos tempo lá. Opa, teve alguém que eu vi aqui. Olha o Gabizeira, deu uma rodada do Queiro. Gabizeira ainda não conseguiu acertar uma volta boa. Ele tá vindo rápido, mas tomou penal duas vezes. É isso aí, Gabizeira não tá conseguindo por enquanto acertar aí uma volta rápida, né, galera? E aí o pessoal já tá aí fechando as suas voltas rápidas aqui em Fuji, né, galera? O Sales é o primeiro colocado, o Zonta vem ali na segunda posição, o Tandy é o terceiro colocado e a gente vai chegando agora pra última tentativa dos pilotos. Volta suicida agora, Arnaldo! Volta suicida. Vamos ver aqui quem tá mais próximo do... Primeiro vai ser o Dudu, né? O Dudu é que tá mais próximo aí de cruzar a linha aí de chegada do que... Então vamos ficar de olho no Dudu, ele que vem de macio também, tá já com a sexta posição, vamos ver se ele melhora do que... Isso aí, vamos ficar de olho aí no Dudu, Arnaldo. O Dudu vem aí pra fechar a volta rápida dele, tá aí o carro dele na telinha... Tá aí o Dudu. E depois o Zonta, os dois GT Force aí, ó. Zonta também vem pra fechar a volta. Dudu, segundo tempo, Arnaldo. Dudu, segundo tempo. Zonta, terceiro. É, Zonta. Pimenta em quarto, passando agora. Pimenta passa pra quarto. Vamos ver aí. Boizinho, oitavo. Tandy não melhorou. E o Sales. Também não, faltando ainda alguns carros fechar. Vamos ver aqui, ó, falta o Thiago Reis. Vem Thiago Reis, ele tem 37.129. Pula para quarto. Pulou boa volta quarto, do Thiago. 36, boa volta, 36.715. Falta o Gabizeira, vamos ver se o Gabizeira acerta essa volta aí. Quem é que tá na frente deles? Vini Marques. Vini Marques. Não, Vini é 28. Vamos ver. Vini melhorou. 10ª posição pro 37, Vini. 7-7. E o Gabizeira não melhorou. Tá aí, Arnaldo. Tá encerrado o Qualify. Então. Rodrigo Sales vai largar aí em primeiro lugar, Arnaldo. Rodrigo Sales vai largar na ponta. É, as Ferraris são os melhores carros aqui, Zuqueiro. Só então. Então o Rodrigo Sales vai largar aí na primeira posição. Vamos dar um salve pra galera do YouTube. Temos nos acompanhando aí Herlon Brazeres, João Pimenta Júnior, torcida pela equipe Viper Racing Brasil, João Carlos O Pimenta, também torcida pelo JC Pimenta, Felipe Guedes, tá aí na torcida aí também pelo Pimenta. Um salve pro Carlos Nóbrega, que tá aí nos acompanhando. Grande Carlos Nóbrega, torcida aí pelo Jota, pelo Thiago. Fabiano Couto, na torcida pelo Gabizeira, Rising Dragon Motorsport. Eduardo O Palestra, também tá aí nos acompanhando, torcida aí pela equipe Amorim Racing, grande palestra. Galera, deixa aí aquele like no vídeo, galerinha, aquele curtir, é muito importante para o canal. E vamos começar, galera, vai ser dado a largada aqui em Fuji. Vamos lá para as posições de largada, pessoal. Posições de largada aqui no circuito de Fuji. Pole position para o piloto Rodrigo Sales. Rodrigo Sales vai largar em primeiro lugar. Na segunda posição teremos o piloto Dudu. Terceiro,
Rodolfo Zonta, quarto Thiago Reince, quinto Pimenta, sexto Tandy Câmara, sétimo Gabzeira, oitavo Boyzin, em nono Herlon Prazeres, décimo Vini Marques, décimo primeiro Sonza, décimo segundo Braga, décimo terceiro Marcelo e... Zuqueiro, acho que deu bandeira azul. A bandeira azul, ó. Bandeira que azul, relargada. Tá lá no meio como primeiro... Vamos lá, pra relargada então, Arnaldo, bandeira azul... A gente já vai pedir para todos saírem ali, galera, para poder fazer aí a relargada. Relargada aqui em Fuji, né? Relargada. Todos vão sair aí. E aí teremos a relargada aqui em Fuji. Acabou de ter também agora na categoria 5, né, Arnaldo? Esse problema aí da bandeira azul, né, que aconteceu hoje também. É, e engraçado, Zuqueiro, quando eu entrei na sala... Já apareceu a bandeira azul e o Gabzeira como primeiro no grid. E pior que eu nem anotei. Eu sei que é Salles Dudu e o Zonta. É isso aí. Vamos pegar aqui, Arnaldo, as posições? Que aí acho a gente que já tá aqui, Zuqueiro. Salles Dudu, Zonta, Thiago Reis, Pimenta. O Tandy aqui, o Tandy não se inscreveu, mas o Tandy aqui estava em sexto. É, eu acho que vai mudar, viu, Arnaldo, agora, né? Que eu coloquei definido pelo host, ó. Uhum. E a posição não é essa, não. É Salles, Dudu e Zonta, os três primeiros, tá? É, Salles, Dudu e Zonta, e aí Thiago Reis, Pimenta e Tandy. O resto eu não lembro não, mas o que era. Já fiz um esforço danado aqui. Estamos pegando aqui no YouTube aqui, Arnaldo, para a gente ver certinho a posição. Podia aqui, eu já peguei. Anotado, né? Não, mas já peguei aqui, já peguei. É o Salles que é o primeiro. Vamos colocar aqui, ó. Tá todo mundo inscrito já? Deixa eu só ver. Não, tá faltando o Tandy. Deixa eu pedir pro Tandy se inscrever. Tandy vai se inscrever. É o Salles em primeiro, galera, tá? O Dudu vai ser o segundo. Já se inscreveu. Já se inscreveu, né? Então vamos lá. Grid de largada, galera. Salles primeiro, Dudu segundo. Zonta é o terceiro. Na quarta posição, Thiago Reis. Cadê o Thiago Reis? Aqui tá aqui. Em quinto lugar. Pimenta. É o Pimenta. Sexto, Tandy Câmara. Sexto. Tandy Câmara. Acho que 7 é o Gabzeira, né? Não? 7 é o Gabzeira, isso aí. Oitavo. Eita, tô bem. Tá bem, boyzinho é oitavo. Boyzinho é oitavo. Herlon em nono. Décimo, Vini Marques. Décimo primeiro, Souza. Décimo segundo, Braga. Décimo terceiro, Marcelo. Aplicar, galera, as posições. Agora sim, vamos iniciar. Vamos iniciar. Vamos de novo. Agora é pra valer, hein, galera? Vamos lá, hein? Largada aqui em Fuji, com Rodrigo Salles na ponta da corrida. Dudu largando em segundo lugar, galera. Rodolfo Zonta na P3, teremos. Vamos para a largada. Em quarto lugar, Thiago Reince. Quinto colocado, JC Pimenta. É, agora tá tudo ok aqui. Não vai dar bandeira azul, não. Tandy Câmara, sexto. Gabzeira, sétimo. Boys em oitavo. Herlon Prazeres é o nono. Vini Marques em décimo. Souza, décimo primeiro. Braga, décimo segundo. Marcelo, décimo terceiro. E vamos para a largada. Momento mais importante da prova. Está valendo! Começa a corrida no circuito de Fuji. Começa a prova. Os carros vão ali para a primeira curva. Thiago foi lá fora. Thiago deu uma escapada, mas conseguiu trazer novamente. Mantém ali o quarto lugar. Todo mundo vem por ali, vem forte. Eles vão aí na curva 3. Herlon atacando o Gabzeira na briga pelo oitavo lugar. Se segura o Gabzeira, mantém o oitavo lugar. Começa a corrida, começa a prova. É as disputas dos pilotos. Com Salles em primeiro, Dudu em segundo, Zonta terceiro lugar. E vem Thiago Reis. Pimenta vem atacando o Thiago Reis. Thiago se segura, mantém ali o quarto lugar, Thiago. Largada boa dos pilotos, Arnaldo.
Largada boa. É, quem um boizinho é que conseguiu passar o Gabizeira, acho que foi a única modificação aqui do que. O resto tá tudo igual. É isso, Arnaldo. O único que o piloto que ultrapassou aí foi o boyzinho, que assumiu aí a sétima colocação, e o Braga também passou pelo Souza, tá? O Souza caiu para 12º, o Braga vem ali na 11ª colocação. Lembrando que o Vitor, né, galera, que é o líder do campeonato, não tá presente, então a gente vai ter 3 pilotos apenas com pneu duro para essa prova, né, Arnaldo? Então, os outros 10 estão livres. Agora, aí. A gente continua com aquilo, olha só, o Vini largou de médios, o que a gente sabe que o médio não deu muito certo, e foi o único a largar de médio, tirando o pessoal de duro. Ele vai sofrer, né? Porque aqui o médio e o duro não fazem muita diferença, não. Faz a manobra, Rodolfo Zonta pra cima do Dudu. E vem por ali o Tandy, passa pelos Pimenta. Pimenta cai pra sexto, Boyzinho atacando o Pimenta. Aí o Boyzinho vem por fora, pra cima do Pimenta. Se segura ali, JC Pimenta, mantém ali o sexto lugar. Boyzinho no encalço do Pimenta. A gente vai vendo a briga aí pela P6. A briga é boa entre eles. Tandy câmera é o quinto, Pimenta sexto, Boyzinho em sétimo. É o começo de prova, a gente vai acompanhando. Segunda volta de prova em Fuji. E vem Pimenta pra cima do Tandy. Pimenta e Tandy é a briga do momento. Briga pelo quinto lugar entre os dois. Fala alto ali a Porsche. Se segura ali o Tandy câmara. Fala alto também na reta, Porsche, Zuqueiro. Acredito que o Thiago Reis vai dar o bote aí primeiro em cima do Dudu, hein? Vamos ver aí na reta, Zuqueiro. Vamos ficar de olho aí, Arnaldo. Vamos ficar de olho na reta. Aí o Tandy vem ali sendo pressionado pelo Pimenta. O Boyzinho tá sendo atacado aí também pelo Gabizeira, né? O Gabizeira vem ali na 8ª posição. O Herlon vem ali na cola deles também em 9º lugar. Tá aí o Herlon na P9. E todo mundo vai vir pra reta, né, galera? Essa reta é longa, é o ponto de ultrapassagem. Vamos ficar de olho aí nos carros. O Thiago vai vir pra cima do Dudu. Com você, Arnaldo. Olha quanto o Thiago vem tirando, Zuqueiro. 5,27, 5,05, 4, 4, 3. Ele vai botar por dentro agora. Vamos lá. Tirou de lado o Thiago. Pra cima do Dudu. Vamos pra freada. Não, recolheu. Dudu. Dudu mantém ali a posição. Opa, o Salles aconteceu alguma coisa com o líder. Escapou, Rodrigo Salles. Opa, voltou ali perigosamente Salles ali, mas segurou legal. E vem Boyzinho pra cima do Salles. E vem Boyzinho, vem lançado Boyzinho. Vem Boyzinho pra cima do Salles, faz a manobra. Boyzinho, vai pra quinta posição. Salles tá com o pneu sujo, hein. Pimenta vem pra cima do Salles. Pimenta e Salles lado a lado. Eles vão ali no curvão, Pimenta por fora. Faz a ultrapassagem, boa manobra do Pimenta. Vai pra sexta posição, Salles caindo pra sétimo. Vamos ver no replay, Arnaldo, o que aconteceu com o líder, Rodrigo Salles. Já tinha aberto 2 segundos do segundo colocado. Vamos lá, ó. Tava longe o Salles já do segundo colocado, tava na liderança. E aí ele perdeu a freada e perdeu legal, hein, meu amigo. Perdeu legal. Se não tem essa terra aí pra parar o carro, ia lá no muro, Arnaldo. E olha só, Zuqueiro, o boyzinho tinha passado Pimenta. A McLaren anda muito de reta, né. E agora o Pimenta virou... Também passou o Salles, né? O boyzinho teve 2 ultrapassagens, né? E o Salles está andando muito, a Ferrari está andando muito nessa pista. É bem provável que ele consiga ultrapassar o Pimenta aqui. Olha o Dudu em cima do Thiago Reis, Zuqueiro. É, o Dudu agora tá mais perto, hein? É, tá mais perto, mas o Dudu tá no vácuo do Zonta também. Vamos ver aí, ó. O Thiago passou, tirou de lado, o Dudu fez o movimento de defesa, mas já defendeu tarde, e o Thiago faz a ultrapassagem. Boa manobra do Thiago Reis. Vai passando o ponto. Eita. Thiago passou no ponto. Dudu! Volta, Dudu, volta, Dudu, volta. Vai pra segunda posição, Dudu. Boa manobra do Dudu. E vem Thiago. Vamos na curva 3, hein? Curva 3, Thiago por dentro, Dudu por fora. O Dudu é corajoso, meu amigo. Vai lá por fora e se segura. Boa defesa do Dudu. Arnaldo! Boa defesa do Dudu. E uma outra coisa, né, Zuqueiro? O pessoal, quando ele vem no vácuo, aumenta muito a velocidade final do carro. Então, foi o que aconteceu com o Thiago Reis. Você tem que frear um pouco antes, senão vai embora.
Isso aí, o Braga pisou um pouquinho na terra aí. Braga que perdeu pro João Souza e pro Marcelo e vem na 13ª colocação. Quarta volta, o Zonta é o líder, Dudu, primeiro, segundo colocado, Thiago, terceiro, Tandy em quarto. São os quatro primeiros, Boyzinho vem por ali, Sales, sexto, Pimenta em sétimo. O pelotão tá muito agrupado, né, Arnaldo? Do primeiro ao nono, tá todo mundo colado aí do primeiro ao nono, né? É por isso, Zonqueiro. O GTR e a Mercedes não tem muita reta, né? Então, todos os carros rápidos, começando pela Porsche, Porsche, McLaren e Ferrari, que são os carros mais rápidos aqui, e o Audi, né? Só que não tem nenhum Audi nesse grid aí. Olha o Thiago de novo, Zuqueiro. Thiago pra cima do Dudu. Thiago pra cima do Dudu, ele tirou de lado. Pra cima do Dudu, os dois carros vêm aí na reta, faz a ultrapassagem. O Thiago Reis vai pra segunda posição. O Dudu caindo pra terceiro. Olha o Dudu por dentro. Opa! E teve carros que passaram reto ali. Deu uma balançada, escapa, o Sales vai pra segundo, se deu bem o Sales, se deu bem o Boyzinho. Sales vai pra segundo, Boyzinho em terceiro. Tem dano, quem Dudu, ficou no hein? Prejuízo, quem ficou no prejuízo foi o Tandy e o Thiago Reis, né? E o Dudu também, os três estão quebrados, Arnaldo. Tem três carros quebrados ali. O vácuo puxou, provavelmente, né, Arnaldo? E aí, acho que teve dois que não freou ali, né, se eu não me engano. Foi dois. Dudu tentou frear pra lá de derrame livre, acabou empurrando. Aí ele tentou segurar, quem veio atrás acabou batendo, né? Então foi um strike ali, Zuqueiro. Olha o Herlon pra cima do Pimenta. O Herlon passa pelo Pimenta, Herlon vai pra quinto lugar. Herlon vai pra P5, JC Pimenta caindo pra P6. Boa manobra aí do Herlon, Arnaldo. Boa manobra do Herlon. Herlon vai crescendo também na prova agora. Ai, outro de Ferrari, né, Zuqueiro? Ferrari também aqui, ó. Tá vindo bem a Ferrari. Olha o Herlon no encalço do Pimenta. Pimenta passa pelo Herlon. Pimenta passa pelo Herlon. Thiago Reis por fora pra cima do Herlon. Os dois carros lado a lado. Herlon por dentro, Thiago por fora. Se segura aí o Herlon. Se segura aí o Herlon na P5. Vamos para a reta, galera. Zonta é o primeiro, Sales segundo. Boyzinho em terceiro. Quarto Dudu. Pimenta e Herlon. Herlon do vácuo do Pimenta. O Thiago também vem no vácuo. Só que o Thiago tá com o carro quebrado aí, a parte traseira aí, hein, Arnaldo? E aí? O pessoal vai parar ou vai ficar até a hora da parada ainda? Zuqueiro, fez completar a volta 6. Acho que eles vão parar na 8, né? Porque é uma acho que é melhor. Senão, depois eles não vão ter que botar pneu médio, alguma coisa assim, porque o suave não vai aguentar. Então é melhor eles com carro pesado também ir até a volta 8 aí e começar a troca. Quem ficou bem aí foi o Sales, que estava lá pra, brigando com Pimenta, e agora está na P2, Bozinho na P3 e o Dudu na P4, que deu aquela freada que não deu certo. É isso, Arnaldo. Vamos lá. Zonta é o primeiro. Sales 1.3. A gente vai vendo os três primeiros. O Boyzinho vem ali 2 segundos atrás. Dudu. Aí o Pimenta na cola do Dudu. Herlon. Thiago Reis na cola também do Herlon. Aí o Thiago na P7. E o Tandy tá sofrendo com o pneu já, Arnaldo. Tandy já. Pneu vai zerar do Tandy, hein? E aí? Vamos ver se ele vai parar agora. Ou ele vai dar uma volta de pneu zerado. Zuqueiro, parar na 6 é muito difícil, hein? E ainda mais que tá quebrado, ainda vai gastar mais pneu ainda, né? Que ele não tem downforce na dianteira. Agora, outro que também tá com pneu não tá bem até os ontem, que a Mercedes a gente sabe que é gastona, né? Eu acho que ele vai até a 8. Ele vai até a 8 aí, vai sofrer. Ele tá melhor que o Sales de pneu, né? O Zonta. Tá melhor que o Sales. Melhor que o Sales. Mas Sales tá gastando um pouco. Tá bem, sim. Agora, a gente sabe que a Ferrari tem um problema de gastar um traseiro, né? Então, ele vai ficar meio ruim, mas vamos lá. Melhor volta ainda continua sendo do Sales, tá andando bem. E tá chegando. Ele tava 1,5, agora tá 8 décimos, Zuqueiro. Pode ser que ele tente passar o Zonta nessa volta. Ele tá cada vez se aproximando mais.
Certo, Arnaldo. 8, 10, 1 segundo, Sales, do Zonta, o boyzinho. Acabou perdendo a freada ali o boyzinho, mas segurou legal ali o carro. Segurou legal ali o boyzinho, acabou perdendo um pouco a freada e perde tempo em relação ao Sales. O Dudu tá sendo duramente pressionado agora pelo Pimenta na briga pelo quarto lugar. Os carros vêm por ali. Vamos ver se alguém vai antecipar a parada. De repente, alguém antecipa a parada para parar na 7, né, galera? Porque o pessoal já vem sofrendo. Tandy já tá de pneu zerado, hein, Arnaldo? Tandy de pneu zerado. É. Ele tá com o pneu zerado e o pneu que é das curvas de alta, né? Porque a dupla direita dele tá bem, né? Então vamos ver o que ele vai fazer, mas acho que ele vai dar mais um mesmo aqui, ó. Certo, Arnaldo. Zonta e Sales. Tem gente no box lá atrás, hein, Arnaldo? Foi tanto de câmera, entrou no box. Thiago também, né? Thiago Reis também parou. Então os dois parou, os dois Porsche então parou. Os dois Porsche. Os Porsche então vieram pro box. Boyzinho, terceiro colocado. O Pimenta é o quarto, o Dudu, o quinto. E o Herdão, sexto. O Boyzinho passou pelo Dudu, Arnaldo. Boyzinho vai pra quarta. Olha, o Boyzinho não, o Pimenta passou pelo Dudu. Vai pra quarta posição, já tá sem Pimenta. O Dudu caindo pra quinta posição, Arnaldo, Dudu. Pimenta é o quarto aqui, agora. Olha o Salles, o que o Salles tá muito próximo do Zonta agora, hein? É, mas zerou, hein? Zerou o dianteiro dele, Arnaldo. Vai zerar o traseiro. Salles vai ter que tomar muito cuidado nesse último setor. A gente sabe que é um carro perigoso se zerar o traseiro da Ferrari, perigoso, né? Perigoso, né? Mas tá na volta 8, né, Zuqueiro? Tá na volta 8, ele para agora. É, os dois vão parar. Também para. Boyzinho, idem. Quem tá bem de pneu, Pimenta, hein? Se bobear, o Pimenta pode dar mais uma aí, ó. É, eu acredito que todos vão parar agora, né, Arnaldo? Vamos ficar de olho aí na tática. É, porque o que a gente tem que ver é o seguinte, Zuqueiro. Se o Pimenta der mais uma 9 agora, né? É, ele tava virando 37,8, não é ruim. E ele sai desse... Ó, passou o boyzinho aqui, ó. Pimenta passando pelo boyzinho. Boyzinho e Pimenta, ó. Eles estão ali na reta. Boyzinho vai parar. Boyzinho vai parar ali, ó. Ele passou pelo Pimenta. Vai parar o boyzinho, vai parar o Pimenta. Pimenta também. Dudu, Herlon. Todo mundo pro box. Quem ficou foi o Vini Max, que tá de pneu médio. E agora o pessoal agora, de pneu duro, que vai passar por eles aí, Arnaldo. Quer que olhe no Pimenta, Zuqueiro? Que o Pimenta. O Salles também, 50 litros. O Pimenta com 57 litros, Zuqueiro. É, a gente tá vendo o Braga e o Marcelo. Acho Braga passando pelo P3. Marcelo. Braga vai pra terceiro. Marcelo caindo pra quarto. Salles voltou em quinto, Arnaldo. O Zonta perdeu a posição pro Salles no box. O Zonta caiu pra sexto. Pimenta volta em sétimo, Arnaldo. Ele ganha posições no box. Ganha a posição do boyzinho, Pimenta. E aí o boyzinho contra o Thiago, aí, né? O Thiago antecipou a parada. Ele deu uma volta com o pneu novo pra tentar dar o undercut. Vamos ver o Thiago pra cima do boyzinho. Os dois pilotos próximos. Difícil, hein? Olha, o boyzinho deu uma escapada. Teve um toquezinho de leve entre os dois. O Thiago vem por fora pra cima do boyzinho e faz a manobra. Thiago Reis, Arnaldo, vai pra grande oitava manobra, posição. Mas o boyzinho não desistiu, não, Arnaldo. Não desistiu, não, o boyzinho. Fica lá na lado o boyzinho com o Thiago. Disputa boa dos dois. Thiago e boyzinho. Vem boyzinho pra cima do Thiago. Boyzinho não desiste. É um piloto rápido. Os dois pilotos ficam lado a lado. Boyzinho por dentro, Thiago por fora. Eles vão pra decisão de curva. Melhor para o boyzinho, que vai pra oitava posição. Thiago caindo pra nono. Boa manobra do boyzinho, Arnaldo! Boa manobra do boyzinho. Boa agora, disputa dos essa dois. Essa briga deles, né? O Pimenta agradece, né? Olha a distância que o Pimenta abriu, Zuqueiro. Pimenta vai por cima do Zonta aqui, ó. Pimenta vai pra cima do Zonta. Ó, o Salles pra cima do Marcelo, Arnaldo, aqui na reta, ó. Vamos lá com o Salles, atacando aí o Marcelo. Salles fazendo ali a ultrapassagem na reta. É, a briga do Salles, do Marcelo não é com o Salles, né? O Salles vindo de pneu macio novo. É difícil, hein? É difícil, Arnaldo. Salles e Marcelo faz a manobra. O Salles vai pra quarta posição. Daqui a pouquinho o Salles vai atacar o Braga, né? O Braga tá de pneu duro, né, galera? Vem na P10. Daqui a pouquinho o Salles vai chegar aí no Braga, né, galera? Pra brigar pelo terceiro lugar aqui em Fuji, né? Aí o quem tá bem é o Stones aí, né, Zuqueiro?
Souza tá bem. O Souza tá 6 segundos na frente, é lógico. É, tá virando 39 e o Salles vai virar o quê? 36 alto, né? Como que ele tava virando, ainda mais com o carro mais leve agora, né, Zuqueiro? Então ele vai vir bem mais rápido aí. Já passou o Braga. Passou, ele já passou os dois, né, Arnaldo? Ficou por Zonta agora esses dois pilotos de pneu duro. Zonta vai ter que saber negociar aí a posição agora com o Marcelo e com o Braga. Zonta... E o Pimenta na cola aí, ó. Pimenta vem ali também na cola, a gente vai vendo os quatro carros muito próximos. Vai ficar pro retão, Arnaldo. Vai ficar pro retão aí a disputa deles. Provavelmente vai ficar aí pro retão. Nós vamos ter aí a disputa entre eles aqui no retão aqui de Fuji. Vamos lá, opa, Mercedes GTR, Mercedes GTR. Mercedes GTR, Mercedes GTR, Arnaldo, ficou aí. Vamos lá. Oh, Gabizeira, queda de conexão, hein? Queda de conexão aí pro piloto Gabizeira. Fora da prova. Tri-wide, Arnaldo. Tri-wide. Olha só. Fica tri-wide, mas vai ficando o carro do Marcelo. O Braga contra o Zonta na reta, os dois Mercedes. E vem o Zonta e faz a manobra, o Zonta. Vai pra quarta posição. Boa manobra do Rodolfo Zonta, Arnaldo. Boa, excelente, né? Passou dois na reta. Mas ele errou aqui a freada, hein, Arnaldo? Errou aqui. Ele foi pra fora e o Braga vem. Olha, e o Braga vem, o Braga vem. Braga pra cima do Zonta. Vai por fora. De pneu duro é difícil, Arnaldo. O Braga erra. E o Zonta escapa. Pimenta. E o Pimenta com o Zonta agora. Eles tocam roda com roda, os dois pilotos. Zonta se mantém à frente, Pimenta, Zonta, o Marcelo tá por ali, o Braga também. Eles vão fazendo uma briga muito forte entre eles, pela P4, Rodolfo, Zonta, Pimenta. O Marcelo passou pelo Braga, Arnaldo, o Marcelo passou pelo Braga. O Braga cai pra sétima posição, eles vão pra freada, vem Pimenta pra cima do Zonta. E o Pimenta faz a manobra pra cima do Zonta agora. Pimenta vai pra quarta posição, Rodolfo, Zonta caindo pra quinto. Marcelo no encalço, Braga também. Com isso o boyzinho se aproxima, né, Arnaldo, deles. É, muito. E o Pimenta passou o Zonta aqui. Tá, é. Mas o boyzinho também tá tomando um calor do Thiago Reis, Zuqueiro. Por isso que ele também não consegue chegar muito rápido, né? É, o boyzinho tá ali. O único que ficou muito pra trás foi o Tandy aí, Zuqueiro. É, o Tandy tá ali na 12ª, ele deu duas voltas, né, com o pneu muito ruim. Acabou perdendo bastante tempo, né, Arnaldo, com o tempo, né, e também... Teve que consertar o carro, né? Teve essas duas condições aí. E o Pimenta pra cima do Zonta agora, ó. Pimenta pegou o vácuo pra cima do Rodolfo Zonta, 12ª volta. Daqui a pouquinho o pessoal de pneu duro vai parar, né, galera? Vai parar. O Salles tá chegando no Souza agora, né? Ó. Opa! Opa! Zonta balançou. Vamos ver, vamos ter que ver no replay. Foi bem no momento... A gente tirou a câmera pra mostrar o Salles e o Souza. Vamos ver no replay, galera. A gente acabou não pegando aí o que aconteceu na freada da reta. Pimenta contra o Zonta na reta, né? Vamos lá, ó. Eles vão ali na freada, o Rodolfo Zonta à frente. Pimenta vinha por fora. Eles iam os dois por ali. E aí os dois tiveram um toque roda com roda e... Carro rodado. Carro rodado aí, Arnaldo, do Pimenta. O Zonta também acabou balançando. Tá aí então o que aconteceu com o Pimenta. Sem danos pro Pimenta, né, Arnaldo? Sem danos pro Pimenta. É. Sem danos pros dois, né? Os dois só perderam várias posições aí, eles, né? E ó, o Pimenta ficou pro Tânia agora aqui, ó. Ó, Herlon contra o Braga, hein? Herlon contra o Braga. O Herlon passa pelo Braga. O Herlon vai pra sétimo. O Zonta tá por ali. O Dudu também vem próximo deles. E olha o Salles, o que... Ele tirou muito rápido aqui do Aldaz. E olha só, o Vini Marques também já com problema de pneus. É aquilo que a gente falou: o médio não fica muito diferente do duro aqui nessa pista, né? Então ele vai fazer uma parada, deve parar por essa volta. Eu, se fosse ele, parava agora, né? Porque é pra ele sair no meio do grid lá. Isso aí, ó, o Salles passando aí pelo Souza, Arnaldo, e vai pra segunda posição. Boa manobra aí do Rodrigo Salles, vai pra segunda posição. O Salles traseirou ali
Ele chegou muito rápido, porque o Vini tá sem pneu, ele tá fazendo bem mais lento as curvas. É. Vini, Marques e Salles na briga aí pela P1, galera. Olha o Salles pra cima do Vini Marques. O Vini, Arnaldo, tá 40, Zucchero. 40 é muito alto, né? É, 40, você vê, ó, olha só. O Souza tá virando 40 também. Então o médio é muito parecido com o duro aqui. Isso aí, ó, o boyzinho é o quarto, Thiago, é o quinto, Marcelo é o sexto, para Herlon o sétimo, Zonta o oitavo, Dudu é o nono, Pimenta em décimo, Tandy décimo primeiro e o Braga é o décimo segundo. Lá na frente, galera, Salles vem na liderança, Salles vem na liderança, agora neste momento, Vini Marques, chegou a hora da parada, né, do pessoal aí que vai fazer uma parada só, hein, volta 13, né, vamos ver se vai parar aí o Souza, ele tá de pneu duro, galera, vamos ver aí, hein. Souza, acho que vai parar, hein? Vai parar o Souza. É um bom momento pra ele parar, né, Arnaldo? Vai parando aí o Aldaz Souza. O Vini Marques, eu acho que ele vai tentar voltar de macio, Arnaldo. Pro próxima parte, o Vini Marques. Eu acho que ele vai esticar pra voltar de macio. E aí, pode funcionar? É, Zucchero, mas ele vai ter muito tempo. Virando 40 aqui, né? O pessoal tá virando... Vamos ver, olha o tempo do Salles, 37 alto. Então ele tá virando 2 segundos mais lento do que a galera que tá aqui de macio. Só que ele fugiu da briga, né, Arnaldo? Talvez tenha essa foi também a tática dele. Porque o pessoal brigou muito e ele só não foi alcançado porque o pessoal brigou muito, né? É, e outra coisa, Zucchero, o macio dá pra dar 9 voltas. Se ele parar agora na 14, ele consegue voltar de macio, ainda mais com um carro mais leve, não vai ser ruim pra ele não. Vamos ver onde é que ele vai sair. Vamos ver. Tá aí, boyzinho, Thiago. Mas estão todos muito próximos. Talvez ele saia só na frente do Aldaz Souza lá, ó. É, mas o pessoal vai parar mais uma vez depois, né, Arnaldo? Tem essa aí. É, sim. É, mas aí ele pega trânsito, né, Zucchero? Vamos ver aí. Ele tem que sair na frente do Souza, né? Seria a briga dele é com o Souza aí, né? Vamos ver aí. Você vê, olha o quanto o Salles acabou de passar por ele. O Salles abriu 5 segundos e ele vai dar mais uma aí, Zucchero. É o Salles 37,5, o tempo dele ainda tá 40, bom, ainda, né? Olha só. 40, ele vai pra mais uma, o Vini Marques vai abrir a volta. 15 voltas de pneu médio. 40 alto, né, Zucchero? 40 então, alto. Olha aqui, o bolsinho virou 38,5, né? Tirou 38,4, o Thiago. É isso aí, tirou 2 segundos o boyzinho aí em relação ao Vini Marques. Volta de número 15, Herlon é o quinto, Zonta é o sexto, o Dudu é o sétimo, Pimenta vem em oitavo, Tandy... Olha, vem de pneu Braga zerado, no boxe, é o nono. Braga no box, tá de pneu duro, vai pra uma parada só. Tem que colocar combustível, o Souza já vai pra P10, o Souza. Salles 6.8 do Vini Marques, que é o segundo colocado. Um salve pra galera do YouTube, Benedito Bonani, o Grande Robô, Will Jane Games, Harley Oliveira e também Kombi Não Estraga. Tá aí nos acompanhando, grande Kombi Não Estraga. Vini Marques vai zerar, aqui, hein? Né, ganhou. Vai zerar o pneu do Vini, hein, Arnaldo? Vai zerar. E agora ele tem que parar agora mesmo. Não tem jeito. É, não tem combustível, né, Zucchero? Se ele não parar, ele também não consegue completar essa volta aí, eu acho. A próxima, né? Essa volta ele vem perdendo muito tempo nessa, né? Olha só, olha o Salles, Zucchero. Tá virando 4 segundos mais rápido que ele ali. Não. O Salles está muito mais rápido que ele. Vamos lá, o pessoal parou nessa. Vai parar o Vini Marques. Acho só o Vini Marques para, o pessoal vai ficar mais uma, galera. Porque ainda tem 10 voltas. Não, o Thiago também parou. Thiago Race. O Porsche tá sofrendo, é. Também, então o Porsche tá sofrendo mesmo. O Tandy também deve parar, cara. Certo, Arnaldo. Aí o Herlon contra o Zonta na briga pela P3. O Herlon se defendendo aí do ataque do Zonta na briga pelo terceiro lugar. A gente tá vendo ali os dois. O Zonta tá com uma carga de combustível maior, Arnaldo. Ele tá com um quarto, né? Deve
conseguir aí o undercut, talvez no Herlon, né? Talvez até no boyzinho. Na parada. Aí no Herlon ele deve conseguir. O que que o Herlon tem de pneu, hein, Zuqueiro? É, o pneu dele tá muito bom ainda, né? É. Tá bom, ele tá bem. Ele vai dar uma esticada, eu acredito, Zuqueiro. É, vamos ver como vai ser a estratégia ele, pra ele. Ele tem que... Boyzinho zerou já. Do lado do boyzinho ali, é, ó. Porque zerou o pneu do boyzinho. Passou o boyzinho. Ah, não, ainda não zerou, ainda não passou. É, eu acho que até pegou desprevenido ali o Herlon, porque o boyzinho fez a curva bem mais lenta por conta do pneu. O Herlon tá na cola aí do boyzinho. O boyzinho deve entrar agora, Naldo. O boyzinho deve ter que entrar agora aí, tá de pneu zerado já o boyzinho. Vai ter que entrar o boyzinho. O Herlon deve entrar porque não, por causa do combustível, não passou o boyzinho. Herlon pra cima do boyzinho, vamos lá então. O boyzinho já se posiciona pra entrar no box. Vamos ver se o Herlon vai vir ou vai ficar na pista. Tem que tomar cuidado. Ele tá muito colado aí. Às vezes freia e bate. Vamos ver. Não, deu certo aí. Boyzinho no box. Herlon também. Zonta vai ficar. Fica o Zonta e o Dudu. Eles vão fazer mais uma volta. O Pimenta mais também fica mais uma. E o Tandy para. Também Tandy no box. Tandy vai parando no box. O Souza voltou na frente do Thiago Reis e do Vini Marques. Arnaldo Souza. É, vai ser difícil pro Tandy depois fazer 9 voltas, hein, Zuki? É, ele fez agora, ele parou, ele fez 9 agora já, né? Ele vai fazer 9 de novo. Ele fez 9 nessa stint. E agora ele vai ter que fazer de novo. Então ele fez 9, não, ele fez 8, né, na verdade, ele fez 8. Fez 8. Não fez 9, não. Não, tá falando alto aí o Gênesis, hein? O Thiago não conseguiu ultrapassagem no Souza na reta, não, Arnaldo. Nem conseguiu não, botar não de lado. Falando alto aí o carro do Souza. O Souza é o sexto, o Thiago é o sétimo. Vini Marques, o Herlon voltou também atrás desses carros. É o nono colocado, o Herlon. Marcelo é o décimo. Tandy é o décimo primeiro. Braga é o décimo segundo. Lá na frente, Salles com 2 pneus zerados. Arnaldo, tem que parar o Salles. É, e outra coisa, Zuqueiro. O Marques veio mesmo com pneu macio, Zuqueiro. Veio, né? Tá certo. Muito próximo da galera. Ih, Thiago Reis tomou um segundo, vai perder essa posição por mano. E pro Herlon. Herlon de pneu novo. Opa! Acidente! Olha só o que aconteceu. Herlon tira o pé. Tá esperando o colega ali passar. Tá passando, perdendo a posição ali o Herlon. Herlon acabou tendo um acidente. Vamos ver no replay. Acho que foi com o Thiago ali, né, Arnaldo? Acho que foi com o Thiago Reis ali. Vamos ver o Herlon. Foi com o Thiago, tanto que ele deu espaço ali pro Thiago. Ele tava na briga com o Vini, né? E acabou tocando na traseira aí do Thiago, o Herlon. E aí ele fez o fair play aí pro Thiago, né? Voltar à frente dele. O Thiago tá pagando agora uma penalização aí de 1 segundo. O JC Pimenta também tá no box. Vamos ver onde vai voltar. Eita, o JC Pimenta. Olha aqui o boyzinho, Zuqueiro. Foi lá fora. É. O boyzinho também deu uma erradinha. O Souza e o Pimenta volta atrás do Souza em sexto. Vini Marques é o sétimo, Thiago é o oitavo, ele pagou a punição, se manteve à frente do Marcelo, que é o nono, Tandy é o décimo, o Herlon é o décimo primeiro, o Braga é o décimo segundo. Lá na frente, o Salles parou, voltou em primeiro, né, Arnaldo? Tudo indicava que ele ia voltar com muito, sobra, né? Muito, E você vê até o próprio Zonta e o Dudu também pararam na posição que eles estavam, né? Combustível, Arnaldo, eles tinham abastecido bastante no primeiro stint. E aí eles foram, a parada deles foi mais rápida, né? O boyzinho colocou também mais combustível que os dois, né? O boyzinho colocou mais. Olha o boyzinho pra cima do Dudu, hein? Boyzinho por fora, os dois carros lado a lado, eles vão pra visão de curva. Boyzinho e Dudu faz a manobra do boyzinho. Vai pra terceira posição, Dudu caindo pra quarto. Dudu e boyzinho, eles vão aí pra próxima curva. Dudu por dentro, pra cima do boyzinho, recolheu, o boyzinho se segura. E eles vão aí na reta, hein? Os três carros na reta, segundo, terceiro e quarto, galera. Segundo, terceiro e quarto. Com você, Arnaldo. O boyzinho, mas o boyzinho, a McLaren tá andando muito.
muito de reta, muito mais do que... Esse carro do Zonta deve estar com pouca asa, hein, Zuqueiro? Porque o boizinho não conseguiu encostar. É, bateu 283, né? Lembrando que o vento tá contra, né, Arnaldo, ainda. Então 283 com o vento contra 3.2 é bastante coisa. Tá bem o carro. Então tá bem aí o carro do Zonta. O boyzinho tá pressionando o Zonta na briga aí pela P2 entre os dois pilotos. Pimenta já passou pelo Souza. Vamos ver o Vini. O Vini tá chegando no Souza, hein? Olha o boyzinho pra cima do Zonta. Boyzinho pra cima do Zonta, os dois pilotos lado a lado. Faz a manobra o boyzinho. Vai pra segunda posição. O Zonta caindo pra terceiro agora, né? Arnaldo, boyzinho em segundo agora. Zonta terceiro. O boyzinho tava muito. O carro dele tá muito no chão, muito acertado. A McLaren tá muito bem nessa prova. Né? Então, era de se esperar que ele conseguisse, mas. O Zonta tá dificultando a vida dele, hein, Zuqueiro? Zonta e boyzinho. O Zonta tirou o pé, Arnaldo. Fez um fair play ali com o boyzinho. O Dudu passou pelo Zonta, o Dudu. Com você, Arnaldo. O Dudu passou, mas o Zonta foi lá fora. Eu não sei se alguém combinou com o outro. Escapou ali o Dudu. Escapou o Dudu, mas tudo tá legal. Ajudando o Marcelo. Mas é muito difícil o GTR passar a McLaren. Você vê aqui, Zuqueiro, no tempo, na diferença do boyzinho, o Zonta ali que ele tava aumentando a diferença. Certo, Arnaldo. Zonta passando pelo Dudu, vai pra terceiro, o Dudu caindo pra quarto. Pimenta tá chegando nessa briga, Arnaldo. A diferença é de 2,5 entre eles, tá? Eles estão brigando, Pimenta tá chegando. Souza é o sexto colocado, Vini Marques é o sétimo, né? Vem na cola, o Thiago Reis tá a 3 segundos do Vini. É o oitavo, Tandy é o nono, Herlon deu uma escapadinha ali, é o décimo, Marcelo é o décimo primeiro, Braga vem ali na 12ª posição. Salles virou a volta mais rápida da prova, Arnaldo. 36.562. Já era dele, né? Então agora ele só carimbou o passaporte. E Zuqueiro, olha a briga do Vini com o Souza aqui. Tá boa, Zuqueiro. Certo então, Arnaldo. Vamos ficar de olho aí nas brigas dos pilotos. Segundo, terceiro e quarto. Tá aí a briga aqui em Fuji. Os três carros na telinha. Nós estamos acompanhando. O boyzinho não conseguiu se livrar dos ontem do Dudu, hein? O boyzinho vai ter um desgaste de pneu no final da prova, Arnaldo, tá? Porque ele tá gastando mais pneu aí do que os dois. E o boyzinho parou antes também, antes, né? Uma o volta. Parou antes. Então ele vai sofrer os com o pneu aí. Bem. O Zonta tava com o carro bem econômico, a Mercedes não tava gastando tanto. Olha a briga do Vini com o Souza. Vamos lá, hein? Vini Marques pra cima do Souza. Tirou de lado o Vini, pra cima do Souza. McLaren e Genesis faz a manobra. Nossa. Vini Marques vai pra sexta posição, Arnaldo. Ele vai perder a freada. E o Souza vem. Os dois carros lado a lado. Souza e Vini Marques lado a lado, galera. Souza e Vini Marques lado a lado. Eles vão aí pra curva 3. Vini Marques por dentro, Souza por fora. Eles vão pra divisão de curva. O Souza consegue a ultrapassagem novamente, Arnaldo. Boa manobra do Souza. Boa manobra do Souza. E a Aldaz agora mudou a cor do carro, né? Tava tão bonito, preto com laranja. Agora botou um branco aqui, ó. Nem prestei muita atenção no branco. Volta pro preto que tá mais bonito, hein, gente? Agora vamos lá, Zuqueiro. Olha o Vini, ó. É isso, Arnaldo. O Vini tá botando pressão. Dois, você. O Thiago chegou, hein, Zuqueiro? O Thiago chegou, Arnaldo. O Thiago chegou ali na briga. O Thiago Reis e chegou. O Tandy tá chegando também, ó. O Thiago e o Tandy estão virando na casa dele. Eles estão virando 37, né, Arnaldo? Então eles estão chegando porque o Souza tá virando 39 aí, né? E o Vini tá sendo. Tá no ritmo do Souza. Não tá conseguindo passar pelo Souza o Vini, né? Vamos ver, vamos já lá então. Conseguiu, mas perdeu de novo, né? Agora perdeu. Eu acho que dá, que tá muito próximo. E a McLaren anda bem.
É, mas o Souza saiu mais rápido, viu, na saída, viu, Arnaldo? Ah, cara, esse Gênesis é o demo, né, Zuquia? Tem, pô, motor pra caramba. Opa, olha o Zonta! Escapa o Zonta, olha só! Escapa o Zonta, vamos ver no replay daqui a pouquinho. Vini Marx passa pelo Alda Souza e vai pra sexta posição. Vamos ver o que aconteceu com o Zonta, galera. A gente acabou não pegando ali. Vamos lá então, galera. Monto na, ó, o Zonta tava no vácuo aí do boyzinho, Dudu também no vácuo dele. Aí o Zonta, no detalhe, a reta é longa aí de Fuji. Bateu 289, né, quilômetros por hora. Ele tirou ali pra não bater do boyzinho. E aí ele vai lá fora, Arnaldo. É aquilo, né? Tem que dar uma freadinha antes, ainda mais que tá no vácuo. Ó. É... E o Pimenta passou pelo Zonta, tá, Arnaldo? E vai pra quarta posição. Zonta caindo aí pra P5. Olha o Dudu pra cima aí do boyzinho, tá? O Dudu aí, ó, fazendo a ultrapassagem aí pra cima do boyzinho. O Dudu vai pra segunda posição, Arnaldo, agora. O boyzinho caindo aí pra terceira colocação, mas em terceiro agora. E olha o Aldair Souza aqui, Zuqueiro. O Tante passou o Thiago e tá vindo também pra cima do Souza. Isso aí, Arnaldo. Tande na cola do Souza, né? Os Tande e Souza, vamos ter essa briga aí pela P7. Vamos para a reta aí, os dois Porsche no vácuo com o Gênesis do Souza à frente. Lá na reta tem briga entre Zonta e Pimenta. Zonta e Pimenta. Zonta passa na reta o Pimenta. Fala alto ali o carro da Mercedes. E Dudu vai pra quarta posição. Em tudo que é lugar. Dudu com o boyzinho aqui, Zuqueiro. Dudu com o boyzinho também. Pimenta. O Vini tá no refresco. O Tandy já passou o Souza. Cadê o Thiago Reis? É, o Thiago tá ali na cola com o Souza. O Tandy passou, né? O Tandy passou o Souza. E o Thiago não conseguiu. O Thiago não conseguiu passar o Souza. O Thiago na cola do Souza agora na briga pelo oitavo lugar. Se defende bem o Souza, mantém o oitavo lugar. O Thiago vem por fora, pra cima do Souza, na briga pelo oitavo lugar. Não foi agora, no curvão dessa vez. Com você, Arnaldo. O Tandy, Zuqueiro, 23. Ele vai ter que dar duas sem pneu. É, vai zerar aí, Arnaldo. O Tandy vai perder performance, provavelmente. O Thiago deu uma erradinha aí agora, né? Ele perdeu o terreno em relação. E o Herlon chegou nele, perdeu em relação ao Souza. E o Braga vai parando o Braga no box. Vai parando o Braga aí pra última parada. Salles é o primeiro, Dudu, 1.6. Né? Ele tinha combustível, tem pneu, ele tá parado aqui, Zuqueiro. Acho que ele desistiu, hein? É, pode ter sido algum problema no equipamento aí, né, Arnaldo? Talvez. Pode ser, porque não tem ninguém se mexendo no box. Bom, vamos lá, Arnaldo. Briga aí. Boyzinho, Zonta e Pimenta. O Zonta vem no vácuo do Boyzinho agora, hein? Zonta vem no vácuo do Boyzinho. O Pimenta também vem no vácuo do Zonta. Terceiro e quarto e quinto. Penúltima volta. O Dudu conseguiu tirar o Boyzinho do vácuo, Dudu. E o Boyzinho vai sofrer agora com o pneu também, viu, Arnaldo? É. Vai sofrer o Boyzinho, porque o Zonta e o Pimenta tá bem de pneu. Também, também. E o Vini também, né? Só que o Vini tá 9 segundos. É, o Vini dá 9, o Tandy. Tandy, ó, o Thiago Reis passou o Souza aqui, ó, e vai vir pra cima do Tandy, ó. E o Herlon chegou nessa briga também, Zuqueiro. Tá bom aqui atrás, hein? Aqui atrás tá divertido também, ó. Vamos ver então a ultrapassagem do Thiago Reis no replay aí pra cima do Herlon, Arnaldo. Vamos lá então, olha ó. Vamos... Zonta, olha o Thiago Zonta pra cima aqui, do Souza, né? No replay, ó. Vem por fora aí o Thiago. E faz a manobra, galera. Vai pra oitava posição o Thiago Reis, né? Por fora, Arnaldo, a manobra do Thiago olha Reis. Zonta, com você. Olha o Zonta aqui na frente, Zuqueiro, empurrando o boyzinho. Zonta e boyzinho agora, Arnaldo. Zonta e boyzinho, briga pela P3. Os dois carros próximos. O boyzinho já está de pneu zerado, tá, Arnaldo? O boyzinho já está de pneu zerado. Né? Pneu zerado aí para o boyzinho. Zonta vai sair colado nele e vamos ver se vai ter força Mercedes para passar na reta, Arnaldo, agora, hein? Vamos ver aqui, Zuqueiro. Tem uma briga boa também aqui do Tandy com o Thiago Reis. O Tandy sem pneu dianteiro e o Thiago Reis sem pneu traseiro. Tá uma briga de força ali, hein?
Vamos lá, Arnaldo. Zonta tirou de lado pra cima do boyzinho. Briga pela P3. Última volta de corrida. Os pilotos abrem. Última volta de prova. Zonta por dentro, boyzinho por fora. Vamos pra divisão de curva. E faz a manobra. Rodolfo Zonta vai pra terceira posição, boyzinho. Quarto, Arnaldo. Cai pra quarto, boyzinho. Era complicado, né, Arnaldo? É, muito. E tá complicado até pra ele. Opa! Escapou, Herlon! É, vamos ver o que aconteceu com o Herlon, galera. Foi tudo muito rápido ali. O Herlon vinha na P10, no vácuo aí do Aldar Souza. É, foi, veio no vácuo. É aquilo que eu falo. Freante, senão vai lá fora. É, perdeu a freada ali. Briga, tá bom aqui a briga em Tan de Câmara e Thiago Reis, o que era. E aqui na frente, vamos ver aqui como é que tá o Pimenta. Ó. O Pimenta tá ali em quarto. Boyzinho tá ali na cola dele. O Zonta sempre tá à frente, né, também. Vamos lá, Arnaldo, porque o Salles vem pra vitória. Boa. Vem o Salles, não perde mais. A fera vem pra receber a bandeirada. Boa, grande. Rodrigo Salles, vitória dele. Vitória da fera, vitória da equipe Amorim Racing. E vamos lá, galera, porque eles vão na reta aí. A P4 tá aberta e o Dudu vem pra fechar aí em segundo lugar. Dudu, segunda posição para ele. Rodolfo Zonta é o terceiro colocado. Olha, Pimenta e Boyzinho. Boyzinho em quarto. Pimenta 94 milésimos em quinto. Vini Marques será o sexto. Aqui atrás, Zuqueiro. Vamos aí atrás, sexto. Arnaldo. Tem quatro carros ali. O Herlon, Zuqueiro. Vini em sexto. Tandy, Thiago, Herlon e Souza, vamos ver. Tandy 7, Thiago 8º, Souza em 9º, Herlon 10º, Marcelo 11º, Braga 12º. Tá encerrada a prova, vitória do piloto Rodrigo Salles. Vamos lá para a entrevista coletiva com os pilotos, galera. Vamos falar com ele aí, a fera, o grande vitorioso piloto Rodrigo Salles. Muito boa noite, Salles, tudo bem? Boa noite, Zuqueiro. Boa noite aí. Boa noite, Salles. Boa noite aí, pessoal do YouTube também. A gente pode dizer que foi uma prova tranquila depois daquela sua saída ali na curva 1? Rapaz, não sei o que aconteceu. O Thiago Amorim deve ter tido um infarto. Depois você liga pra ele. Não entendi nada, né? Eu sei que eu me enganei com a placa, né? Eu tava com a placa de 150, né? Começava a frear a partir da 150 e acabou que eu comecei a frear na partir de 100, passei, já era. Aí quando vi, me deu uma desesperada na hora e acabei conseguindo voltar pra pista, né? E coloquei o pé no chão, né? Ainda tinha muita prova ainda pra acontecer, né? Voltei em sétimo. Aconteceu aí que o pessoal aí... Deu um enrosco ali. Você saiu em P2. Também. Uma confusão danada ali na disputa ali. Aí acabei saindo em segundo ali atrás do Zonta e fui só ali no encalço dele, né? Vendo o ritmo dele ali pra impor aí o meu ritmo também, né? E consegui colocar a estratégia que tinha planejado, né? Que era fazer oito, nove e oito voltas também de suave, né? Mesmo estourando ali o pneu no final, dava pra levar, né? Mas acabou dando bom aí, mesmo no comecinho ali ter cometido um erro, né? Mas graças a Deus aí deu a vitória, voltamos aí pra disputa aí do campeonato, graças a Deus. É isso aí, doutor. E agora a gente vai pra Sardenha. Ô, Zuqueiro, a categoria 10 já tá sem lastro na Sardenha? Não, vai ter o lastro ainda em Sardenha, vai ser a última prova do lastro. Salles, se quiser fazer os agradecimentos, fica à vontade aí, o espaço é seu agora. Queria agradecer a Deus, né? Agradecer a minha família, né? Agradecer a todos da equipe aí, agradecer ao Amorim também, né? Que a gente treinou hoje, treinamos ontem, fizemos aí uns simulados, né? Com o pessoal, né? A equipe se ajuda, compartilha setup, né? Agradecer também aos nossos patrocinadores, né?
Cacauto Eletro, Imprimixio, Pictá, Modo Infantil, e queria fazer só uma homenagem que eu esqueci de fazer, que a minha cachorrinha Cacau, ela faleceu em janeiro, né, no dia 20. Aí queria fazer uma homenagem para ela, prestar também essa homenagem, essa vitória a ela. É um cachorrinho que ficou aí 8 anos aqui na família, né? E queria dedicar a ela essa vitória. É isso aí, meu amigo. Parabéns para você, parabéns pela corrida, sabe? Parabéns pela prova. Excelente dedicação aí dessa vitória. Deu bom para você, parabéns, meu amigo. E vamos falar, galera, segundo colocado aí desta noite. Vamos falar com ele, galera, o grande Dudu. Boa noite aí, Dudu. Tudo bem? Oi, Zuqueiro, boa noite pessoal que tá ouvindo aí, tudo jóia. Boa noite, Dudu. Grande prova, hein, cara, parabéns aí, você e o Zonta, um ajudando o outro, e deu bom pros dois, né? Sim, fomos se ajudando ali. A corrida é difícil, a corrida é disputada, teve uns toquinhos no começo ali, mas a gente conseguiu colocar a estratégia em prática e o resultado veio, maravilha, vamos pra próxima. É isso aí, cara, parabéns. Oh, valeu, obrigado, viu? Parabéns aí, Dudu, grande corrida sua aí, grande prova aí, segundo lugar, deu bom, deu pódio, conquistando aí seu segundo pódio aí na temporada. Quiser fazer isso, algum agradecimento aí, Dudu, galera aí que tava na tua torcida aí, meu amigo, fica à vontade aí, o espaço é seu. Bacana, agradecer vocês, eu quero agradecer aí o pessoal da ZGT, agradecer o pessoal da minha equipe, agradecer o Zonto, agradecer o Serrão pelo excelente rádio, agradecer minha família, pessoal que está assistindo aí, obrigado. Vamos para a próxima etapa lá, que não tem nada a ganhar ainda. É isso aí, tá tudo aberto aí para as próximas corridas. E o engraçado, né, Zuqueiro, que o Dudu, quando veio pro pódio, é o segundo pódio dele junto com o Zonto. Os dois estão, pô, quando um vai pro pódio, o outro vai também, pra não dar inveja na equipe. Tô marcando ele. É eu que tô te marcando. Boa noite, Zonta. Boa noite, então, o Dudu já agradeceu tudo que você queria aí, Dudu? Sim, agradeci todo mundo. Se eu esqueci alguém aí, me desculpa. Sinta-se agradecidos aí. Tá certo, Dudu, eu atrapalhei tudo. Não, vamos lá, Zonta, parabéns por mais essa prova aí. E de Mercedes, né? Tua Mercedes devia estar sem asa, né, cara? Porque tava andando muito na reta. Cara, tá um pouquinho sem asa, não podia imprimir todo o ritmo que dava, senão o pneu ia embora, não ia conseguir fazer a estratégia. Mas deu bom, corrida atribulada, pegada, cara, racha com o boizinho, com o Pimenta, foi muito da hora a corrida, mas muito atribulada mesmo assim. Mas corridão, tô me tremendo aqui, diria, porque foi pegada, foi muito legal. Alguns erros individuais mesmo, mas corridão. Valeu, Zonta. Pô, vamos pra próxima, Sardenha é bom lá. É, vamos pra próxima, corrida... Aí... Você vai de lastro? Zuqueiro vai me dizer depois se ele vai de lastro. Eu vou descobrir logo mais. É melhor só falar, só pensar nisso amanhã. É bem isso. Lá, pista estreita, vamos ver o que vai dar. Galera, anda bem aí, mas todo mundo precisa ter juízo lá. É isso aí. Parabéns mais uma vez, doutor. Valeu. É isso aí, Zonta. Quiser fazer algum agradecimento aí à galera que tava na tua torcida, fica à vontade aí, meu amigo. O espaço é seu. Claro, vamos lá. Obrigado, Zuqueiro, por organizar o campeonato, Arnaldo no comentário, o resto dos comentaristas aí. Agradecer a galera da GT Force, que vem treinando forte aí, todo apoio que o pessoal dá. O Brunão lá organiza todo mundo. Agradecer o Dudu, Penchiari, que é aniversário dele hoje, inclusive. Parabéns aí, Penchiari. Parabéns, tá, Dudu. Tá curtindo. É aniversário do Penchiari. É do Vitor. É do Vitor. Tá lá. Agradecer o Serrão, que tava no nosso rádio. E, cara, eu vou fazer um agradecimento especial pra minha esposa, que tá grávida, nosso primeiro filho. Então, quem sabe mais um corredor aí, vou ver. Mas tô felizão, mas bora lá, é isso aí. Valeu, cara, parabéns, cara. Valeu. É isso, galera, Rodolfo Zonta, falamos com ele aí, a fera.
Terceiro colocado aí desta noite. Parabéns aí, Zonta. Grande corrida sua aí, grande prova. E nós agradecemos a todos, né? Todos os pilotos aí que fizeram uma corridaça aí. Mandaram super bem aí. Fizeram uma grande corrida hoje aí. Valeu aí, grande Arnaldo aí, grande comentarista aí. Mandou super bem hoje aí nos comentários aqui da categoria 10. Ah, muito obrigado, Zuqueira. Valeu, Arnaldo. E vamos lá para a tabela de classificação, galera. Vamos lá, vamos ver como ficou o campeonato aí, após aí quatro corridas. Em primeiro lugar, Sales, 51 pontos. Segundo, o Victor Penchiari, 39. Terceiro, Dudu, 37. Quarto, empatado, JC Pimenta e Sonza, 34 cada um. E... quinto, então, Zonta. Vamos ter 5 de pneu duro, né, Zuqueiro? É isso aí. Sexto, Zonta, 32. Sétimo, Tandy e o Braga, com 30, cada um. Nono, Marcelo, 29. Décimo, Boizinho, 25. Décimo primeiro, Gabizeira, 22. Décimo segundo, Thiago, 18. Décimo terceiro, Vini Marques, 16. E décimo quarto, Herlon, com 3, galera. Tá aí a classificação pra vocês na telinha. Classificação do campeonato. Pessoal, ficamos por aqui, galera. Agradecemos aí a participação aí de todos que assistiu, acompanhou aí o canal nessa quarta-feira aí de velocidade. Voltamos aí com mais automobilismo virtual, galera, amanhã, a partir aí das 7h30 da noite, categoria 9. Galera, valeu, até mais. Boa noite, a gente volta amanhã. Tchau, tchau! Tech Sports, sistema e aplicativo integrados. Um jeito fácil de gerenciar a sua instituição esportiva. Simples de usar e intuitivo. Você vai conseguir gerenciar, comunicar, controlar, desenvolver e expandir. Tudo isso para tornar a sua instituição prática e objetiva, tanto na área administrativa quanto na área técnica, atingindo o nível máximo de excelência nos serviços entregues aos seus clientes. Quer saber mais sobre os benefícios da Tech Sports? Entre em contato agora. Pensou em tecnologia no esporte? Pensou Tech Sports. Oi, pessoal, meu nome é Marcelo Ferreira, sou o diretor da Ferreira Automotive Service e estamos aqui mostrando o nosso ambiente para vocês, onde trabalhamos com veículos importados, prêmios de diversos lugares do mundo, marcas como Ferrari, Lamborghini, Porsche, Land Rover, entre outros. Estamos aqui para poder ajudar em qualquer solução no ramo automotivo, na parte de manutenção, com mais de 25 anos de experiência no ramo de veículos premium. Trabalhamos com os principais equipamentos diagnósticos do mercado. Visite nosso site e nos acompanhe nas nossas redes sociais. Venha nos conhecer, estamos de portas abertas na Ferreira Automotive Service em Porto Alegre.